Estou muito feliz de estar aqui. E assim, eu queria contar para vocês como que surgiu isso de eu fazer exatamente esse tema. Porque na realidade eu sou ginecologista e obstetra. E nós temos um grupo no nosso bairro que a gente faz evangelho no lar. E todo mês evangelho na casa de do bairro. E tem o seu Eudson Leal, que é um senhor lá de Pinda, que ele que teve essa inspiração de fazer esse evangelho no lar, e ele coloca anúncio no bairro e vai mudando de casa. Aí ele disse, passou um tempo, então era só o evangelho, a gente lia só o evangelho. Passou um tempo, ele disse, olha, eu acho que a gente tem que fazer alguma coisa educativa, trazer pessoas que falam. Então ele foi convidando pessoas, palestrantes. Que acho que tem que ser, além do evangelho, tem que ter uma função educativa. E aí ele me pediu, quando ele me pediu para fazer esse tema, na hora eu assustei um pouco. Depois eu pensei, chega uma hora que é hora de você se doar, estudar, para passar alguma, ajudar os seus irmãos. E com isso, assim, quem mais aprendeu fui eu. Porque aí a hora que você vai estudar para fazer uma palestra, você é a pessoa que mais aprende, né? Então, assim, é mais um bate-papo. Vocês quiserem interromper, perguntar, pode interromper. Então, vamos passar algumas coisinhas. Então, eu dividi. Então, ele me pediu para fazer exatamente esse tema: gestação e espiritualidade. Então, eu dividi em pré-fecundação, que acontece antes, né, da fecundação, a fecundação, os 3 trimestres da gestação e o parto. Eu acho que essa foto é uma foto bem significativa, né, da importância da gestação, né, que ele coloca bem aqui no ventre da mulher grávida a terra, né? Então, o desenho da terra, as flores que isso pode trazer em conexão com o nosso espaço, né? Então, a pré-fecundação. O que que acontece antes de ser fecundado um óvulo, de ser planejado esse novo ser que vai voltar para a Terra. Os mecanismos dessa reencarnação e o processo do planejamento. A gente sabe que quando o espírito ele é evoluído, ele tem um certo grau de evolução, ele pode até participar desse processo. Ele participa junto, tudo é muito planejado, nada é o acaso, né? Ou não, se ele não for um espírito que tem um grau de evolução, talvez a espiritualidade é que vai planejar a vinda dele. Mas a gente, nos livros, tudo que a gente estuda, a gente sabe que muitos participam disso. Tudo é planejado. Como vai ser a sua estadia terrena, a escolha dos futuros pais e familiares, o corpo que esse espírito vai ganhar nessa nova vida aqui na Terra. O sexo, dependendo do que ele vai ter que passar aqui, se ele vai ser homem, se vai ser mulher, o ambiente em que vai viver. E a gente sabe que isso, as reencarnações podem ser compulsórias, alguns espíritos que necessitam vir, e eles vão vir com uma programação feita pela espiritualidade, não por ele mesmo. Outros, por livre escolha, que trabalham nesse planejamento. Provacional, expiatória ou até missionária, espíritos de luz que vêm para nos ajudar. A gente conhece vários casos, né? Como o próprio Chico Xavier, que eles vieram para se doar, para ajudar a humanidade. E aí, esse planejamento do futuro envoltório carnal. Na colônia, né? Na colônia chamada Nosso Lar, existe um setor de planejamento dessas reencarnações, que o próprio Jesus chamou de um templo do amor. Lá é planejado realmente como vai ser seu físico, o que pode acontecer com você fisicamente, doenças que você pode passar, às vezes conforme as suas existências anteriores, até as corpos físicos com algum grau de deficiência, porque você mesmo escolheu, às vezes a pessoa própria escolheu uma deficiência para que ele não caia no mesmo erro de outras encarnações. Tem um livro que cita que uma mulher, ela foi com o planejamento dela lá no setor de reencarnação, falar que ela queria ser um pouquinho mais feia, porque estava muito bonito aquele corpo, e isso podia trazer dificuldades.
em tudo que ela planejou executar aqui, porque às vezes a beleza é bonito, legal, mas também pode desviar a pessoa do caminho. Então, assim, minuciosamente preparado tudo o que vai acontecer com cada ser que reencarna. Isso eu achei bem muito bonito, porque assim, a gente vê que existe na Terra alguns portais de comunicação do nosso plano com o plano superior e portais até com o plano inferior, né? Onde a gente, Eurípides, Barçanufo, ia nesses portais com o plano inferior para doutrinar os espíritos. Então eu achei bem bonito isso, né? Já que esses portais, ó, o único meio de transporte para chegar à Terra é a mulher. Então nós somos o quê? Portais divinos. É uma comunicação do plano espiritual com a Terra. Então, honre o feminino em você, em todas as fases da vida da mulher, né? Eu achei isso bem bonito, bem profundo, né? Que a gente tem que levar isso mesmo como um ensinamento. E aí vem o momento da fecundação. Essa foto é uma foto de microscópio eletrônico que os espermatozoides estão tentando penetrar no óvulo. Também a gente aprende, a gente estuda em alguns livros, que esse momento em que o único espermatozoide consegue penetrar no óvulo é o momento de liberação de uma energia espiritual intensa. Se nós pudéssemos enxergar isso, de uma energia muito bonita e muito pura que é desprendida nesse momento. Então, é um momento mágico, né? E a fecundação ou a fertilização é a denominação do processo que o espermatozoide penetra no óvulo. E já existe auxílio do plano espiritual desde esse momento. O auxílio do plano espiritual encontra-se presente desde a fecundação e ao longo de todos os meses da gestação para assegurar o cumprimento daquilo que foi programado para aquele espírito e suas lições. Então, para cada um de nós que veio, tem todo um planejamento, tem uma equipe espiritual cuidando de você, cuidando daquele momento, e às vezes o próprio espírito que vai reencarnar, ele está presente, trabalhando junto. Quando é um espírito de um nível espiritual, ele está ali participando desse processo. E ali é o momento, né, que um só consegue penetrar no óvulo, né? Então, acoplado à mãe, o espírito reencarnante estará influenciando com suas vibrações o processo da fecundação e, com isso, a escolha daquele espermatozoide que penetrará no óvulo, onde estão todas aquelas informações planejadas. E aqui, olha, é uma pergunta do livro dos Espíritos, que é a pergunta 344. Em que momento o espírito se une ao corpo físico? Eu acho bem interessante isso, porque em muitas religiões se fala disso, né? Será que aquele fetinho já tem alma, já tem espírito nele, desde que aconteceu a fecundação? Então, essa é a resposta dos espíritos. O momento em que a alma se une ao corpo começa na concepção, mas não se completa senão no momento do nascimento. Desde a concepção, o espírito se liga com um laço fluídico que vai se encurtando cada vez mais até o instante que a criança vem à luz. Então, o que acontece? Esse laço fluídico é energia ligada ao perispírito, esse espírito reencarnante, que ele já está ligado à mãe antes da fecundação, e aí, na hora que existe o fetinho, ele é atraído. Então, cordão fluídico, desde o primeiro momento. Só que isso vai se encurtando e ele vai se tornando, e ele tem ainda consciência daquilo ali, consciência que ele está reencarnando, consciência que ele está se ligando àquele corpo. Só que esse espírito vai cada vez se acoplando mais à medida que a gestação vai evoluindo e ele vai gradativamente perdendo sua consciência. E isso só vai acontecer, perder a consciência das vidas passadas e de tudo planejado, no momento do parto. Só que é gradativo. Ao passo, a gestação vai passando e ele vai se acoplando mais, o perispírito dele vai se moldando àquele fetinho e ele vai perdendo a consciência. Então, o grito que então escapa de seus lábios, do bebezinho, anuncia que a criança entrou para o mundo dos vivos e dos servos de Deus.
aqui é uma figura do que acontece, né? O espermatozoide é depositado na vagina, ele passa para o útero, ele vai lá na trompa encontrar o óvulo saindo do ovário. O ovário, o óvulo saindo, aqui os espermatozoides encontraram. Fecunda, vira um ovo, ele já vem se dividindo na trompa, ó, em duas células, quatro células. Então ele vai se dividindo, gruda na parede do útero e começa a formação do fetinho, dessas células que vão se dividindo. Esse fenômeno, né, desse laço fluídico e desse ser que já está ligado àquela mãe, àquela família, né, é uma troca de energia muito grande. Então, durante essa gestação, acontecerão sensações indescritíveis entre a mãe e o feto, onde ambos lutarão no sentido evolutivo. Um laço fluídico, que é a expansão do perispírito, liga o espírito ao embrião, que o atrai por uma força irresistível desde o momento da concepção. Então, a gente espera, deveria ser assim, né, toda a gestação muito bem planejada, muito bem amada desde o início, porque esse espírito está sentindo o que a mãe sente. A gente sabe que às vezes não foi assim, às vezes não foi planejado, às vezes não tem uma família totalmente constituída, mas se a gente tiver esse conhecimento, a gente pode transformar isso. Mesmo que não foi planejado, mesmo que a mulher está sozinha, ela pode transformar esses momentos em momentos de doação de amor, de conversa com aquele espírito que vai chegar. Então, acho que são conhecimentos importantes para não deixar a vida passar sem pensar espiritualmente o que está acontecendo. E também a família. Se a gente tiver a oportunidade de ter uma família unida, um pai amoroso que está próximo, né? Esse espírito, então, à medida que o feto se desenvolve, o laço se encurta com sua família espiritual e se une molécula a molécula ao corpo de formação, onde pode-se dizer que o espírito, por intermédio do seu perispírito, se enraiza de certa maneira nesse concepto, como uma planta na terra. Isso é uma coisa interessante. Como esse laço fluídico no início da gestação ele é tênue, existe também o livre-arbítrio, que o espírito, nesse momento, às vezes ele renuncia àquela prova que ele mesmo escolheu. Ele gostaria de vir, ele planeja, mas às vezes ele não teve coragem, por seu livre-arbítrio, ele renunciou à vinda. Então, como o laço fluídico ainda é muito tênue, ele tem essa escolha de se desligar desse corpinho. E daí acontecem os abortos espontâneos. Nós, médicos, muitas vezes a gente não tem explicação por que uma mulher aborta. Estava tudo certinho, ela fez tudo certo, ela não tem nenhuma patologia, não tem nenhuma explicação. Então, por explicar aborto espontâneo, não tem explicação. Então, assim, espiritualmente, essa é uma explicação. Opa! Um outro espírito não poderia substituir aquele que foi designado para aquele corpo. Se ele renuncia à vinda dele, não existe, a gente não pode falar, então não veio esse, veio um outro que também vai ser. Não existe isso, aquela gestação é planejada para aquele espírito. E como os laços que o prendem são muito frágeis, fáceis de se romper, podem ser rompidos pela vontade do espírito, que recua ante a prova escolhida. Nesse caso, acontecem os abortos espontâneos. Eu também li em alguns livros assim, a mãe também, às vezes, faz isso. Ela se recusa de uma maneira tão profunda que ela também pode fazer isso, sem ter consciência que está fazendo, mas ela se recusa de uma tal forma que esse laço fluídico também é roto. Não que ela provocou um aborto, nada disso. Só para a energia dela, pela vontade, pela falta de vontade, né, daquela gestação. Então, é importante lembrar que mesmo antes da gravidez, o espírito já está ligado à mãe. Então, o que essa mãe pode fazer de melhor para ele? Transmitir amor, né? Então, é importante lembrar.
que mesmo antes da gestação fisicamente diagnosticada, o espírito do futuro bebê já se encontra ligado à mãe, sofrendo influência direta de tudo que ela pensa e sente. Esse veículo tão estreito pode ser usado em benefício do feto. E o que de melhor podemos oferecer aos nossos filhos é o amor, né? Então, o amor dessa mãe, mesmo antes dela ter esse bebezinho no colo, ele está sentindo, né? O desamor também. Então, são laços tão importantes que a gente pode usar desde até antes de ser diagnosticado pela medicina. E aqui a gente tem outra pergunta do Livro dos Espíritos, que é: o feto, então, tem alma? Aí as entidades respondem, dizendo que o espírito que deve animar aquele corpo existe, de qualquer maneira, mesmo que ainda esteja fora dele. Propriamente falando, ele não tem alma, pois a encarnação está apenas em vias de se realizar. Mas já está ligado fluidicamente à alma que deve possuir. Então, você depende muito da interpretação, né? Se ele está ligado fluidicamente, mesmo que ainda não aconteceu esse acoplamento total, eu acho que tem, né? É aquele espírito, para aquele corpinho, né? É muito importante também o amor paterno durante a gestação, aquilo que eu falei, se a família é constituída, se aquele casal se ama. Os pais muitas vezes conversam com o bebezinho dentro da barriga e é nítido. Quando a criança nasce e o pai está do lado e ele conversa, a criança está chorando. Quando o pai fala, ele para, fica quietinho, está olhando para cima, prestando atenção. É aquela voz que ele conhece. Então ele conhece até a voz. Imagina o sentimento de amor que esse pai pode passar. Então é muito importante esse laço familiar. Ele fala aqui. Aqui também a gente fala um pouquinho da parte física. Além de amor, além de receber esse espírito, além de continuar com essa gestação, você tem obrigação de se cuidar fisicamente, a mulher. Fazer pré-natal, não ingerir bebida alcoólica, não usar drogas, porque também a saúde física que você vai dar para esse corpo, que esse espírito vai voltar à Terra, depende da mãe, muitas vezes, né? Então, antigamente, as mulheres falavam que dei um golinho de cerveja. Hoje em dia a gente sabe na medicina que não pode nem um golinho. Existe uma síndrome chamada síndrome alcoólica fetal. Com pouca quantidade de álcool, a criança pode ter essa síndrome que vai trazer, às vezes, até deficiência mental e vários problemas físicos. Então, essa obrigação de se cuidar fisicamente também é da mãe. Porque depende dela a saúde física do fetinho. Então é importante os laços amorosos da família e esse intercâmbio de energia, né, que vai ser compartilhado com esse ser espiritual que está a caminho. Então, aí é um livro que separa pelos trimestres, primeiro, segundo e terceiro trimestre. Então eu achei bem bonito isso, ó. O espírito, ele está ligado fluidicamente ao conceito. E ele entra em estado de desligamento parcial da consciência, que aumenta à medida que o laço se aperta, perdendo o espírito nos últimos momentos da gestação, a sua consciência. E ainda, como ele tem consciência no primeiro trimestre, esse espírito procura se mostrar aos futuros pais. Ele tenta participar de sonhos, que nos sonhos a gente, então, as mulheres muitas vezes são até consultadas. Quando ela dorme, se desdobra, vai no plano espiritual, muitas vezes ela é até consultada se ela aceita receber. E também, no outro lado, o espírito, como ele tem esse ligamento ainda frouxo, ele ainda tem consciência, ele vem em sonho se mostrar, tentar ser aceito. Depois que eu li isso, comecei a perguntar para as minhas pacientes: você sonha com o seu bebê? Sonho, mas muitas sonham no começo, muitas. E o pai sonha, os familiares sonham. Então, às vezes, eu não entro em assunto religioso com a minha paciente, especificamente do espiritismo. Eu respeito a crença de cada um, mas falar de Deus, falar desse espiritinho que está vindo, todas as religiões aceitam isso, né? Então, eu acho muito interessante que eu passei a perguntar, e realmente acontece.
E muitas falam, eu já vi a carinha, como é que ele vai ser? Eu sonho que ele é de tal jeito, eu sonho que é homem, que é mulher. A nossa filha, ela nem casou ainda, mas ela não está nem pensando no casamento, ela já sabe o nome dos filhos. Se for homem, se for mulher. Eu lá no bolo as coisas do casamento e ela fala, então, mas aí o filho vai chamar tal, a filha tal. E ela fala assim, mas o primeiro eu já sei que vai ser homem. E a gente não fica falando muito para ela, mas fala, nossa, mas deve ter um espiritinho homem lá atrás dela falando para ela, é impossível, né? Então, isso eu acho bem interessante, assim, que a gente lê e na prática a gente vê que é verdade. E aqui aquilo que a gente já falou, né? Que ele está consciente, tem condições de captar os sentimentos da sua mãe, do seu pai e das demais pessoas da família. Aí, à medida que esse embrião vai se estruturando, conforme aquele molde energético dado pelas matrizes perispirituais, aquele molde foi feito lá no planejamento, vão se intensificando as trocas fluídicas e energéticas com o perispírito da mãe. É importante envolvermos o feto com carinho, conversando, demonstrando amor. E isso aqui eu achei bem interessante, a educação, a segurança, a tranquilidade, a confiança que os pais passam, poderão passar ao seu filho elementos fundamentais para que o espírito renasça forte nesse mundo de tantas dificuldades. Então, tudo influencia, o psiquismo desse bebezinho que vem, que está para vir. E aí, o terceiro trimestre é o último trimestre, quando ela já está pertinho de nascer, né? O estado mental dos pais continua exercendo grande influência, a consciência vai se tornando mais adormecida até o nascimento. E ao receber nossos filhos, lembremos que a tarefa do educador, de educador que nos foi confiada. Então, cabe aos pais criarem condições favoráveis para que o espírito renasça na vida física, numa psicosfera saudável, de amor, harmonia, de bons espíritos estejam presentes, determinando o êxito ou não de sua missão. Então, como é que nós vamos fazer para ter uma psicosfera saudável? Se nós também tivermos essa psicosfera saudável ao nosso redor, se nós tivermos bons pensamentos, boas atitudes, a maneira que a gente age com as outras pessoas, a caridade. Então, se a gente não tiver essa psicosfera, o filho vai ser criado no ambiente que nós geramos no nosso lar. É a mesma coisa que a gente diz na educação. Ah, não adianta você falar para o filho, não come no sofá, mas o pai e a mãe comem. Ele vai comer no sofá, não tem jeito. Então, a gente fala, ah, eu quero que meu filho tenha um ambiente saudável. Mas se a gente não tem um ambiente saudável dentro de nós mesmos, a gente não vai conseguir criar esse filho no nosso lar com esses espíritos bons e conseguem se aproximar de nós pelas nossas atitudes. Aqui são fotos de como é, né? Aqui, olha, quando ele é um novinho, aí ele, com 5 dias as células vão se multiplicando. Aqui ele já começa a formaçãozinha do bebezinho, com 4 semanas, 8 semanas, e aí vai se formando. Aqui é o cordãozinho que nutre. Aqui ele tem 20, mas com 12 semanas ele já é assim, um bebezinho totalmente formado, com mão, dedo, tudo. De 12 semanas em diante ele vai só crescer e amadurecer, até que chega na época de nascer. Aí uma foto de um bebezinho dentro do útero, né? Bem bonito. E aqui o momento do parto. Então, a gente sabe que existem equipes espirituais, especializadas em acompanhar aquela mãe para que exista um êxito no parto. A mãe e toda a equipe de profissionais de saúde, de médicos, de enfermeiros, espíritos que estão ali zelando por aquele bem-estar daquele momento do parto. Então, todos os envolvidos estão amparados na hora do parto. Relatos psicográficos nos contam que existem equipes do plano espiritual especializadas nesse auxílio do nascimento. Tranquilidade e harmonia são essenciais. Com isso, os benefícios serão inúmeros. O espírito reencarnante se sentirá ainda mais confiante para iniciar essa nova etapa da sua jornada evolutiva.
E eu tenho uma coisa assim que aconteceu comigo, por ser obstetra, que eu sonhei com uma pessoa que me protegia no parto. E ele disse o nome dele para mim. Então era um sonho assim, que era um parto difícil, eu não nascia, não nascia. Aí eu quase desisti, falei, não, eu vou fazer cesárea, tudo no sonho. Vou fazer cesárea dela porque não vai nascer. Aí ele veio e falou, não, vai sim, vai nascer que então eu vou te ajudar. E ele era um ser bem diferente, ele parecia um desenho projetado. E ele tinha um olho puxado e um rabinho assim. Então eu falei pro Walter quando eu acordei, falei, eu acho que ele é uma pessoa da Mongólia, aquela sensação que a gente tem daquele país da Mongólia. E ele ajudou e ele nasceu um nenenzinho. E ele falou o nome dele para mim, só. Ele chamava Jim Fol. Aí ele foi procurar quem era o Jim, o que queria dizer esse nome. E aí quando a gente procurou, Jim. Veio a imagem de gênio, aqueles gênios de desenho animado, de lâmpada, exatamente como eu sonhei. Ele era um olho puxado, de rabinho, então ele me deu um. Ele fez eu acho que foi um desdobramento, que ele se mostrou de uma maneira lúdica para mim. Mas isso mostra que eu tenho certeza que existem esses protetores, assim. Então, bem legal, assim, eu achei isso. E assim, quando a gente está lá, médico, se você prestar atenção, muitas vezes que eu ia para um parto, você me chamava correndo no plantão que estava nascendo, eu pensava assim, bom, já que você existe, vamos comigo então. E dá até para você sentir que tem mais gente junto com você. Então, com certeza, ou então uma cirurgia difícil lá de cesárea que está para nascer, quando acaba e deu tudo certo, parece que você tem uma sensação assim, tem uma parte que eu não lembro que eu fiz. É bem comum isso, né? Tem uma parte que você parece que não foi você. Tem uma parte que aconteceu e deu tudo certo. E você foi realmente amparado. Eu tenho certeza que isso é verdadeiro, né? E muitos médicos que não são assim, ligados, aí não sabem disso, mas ele também é protegido. Ele é protegido com certeza. Isso é parto no plano espiritual. Existem vários livros que citam isso. O que quer dizer esse parto no plano espiritual? A mulher não engravidou no plano espiritual e tem parto. Esse parto no plano espiritual, eles descrevem em vários livros como mulheres que morreram muitas vezes grávidas, por acidente, por mortes assim, abruptas, que ela não percebe que morreu. E o bebezinho que está ali já estava naquela fase da consciência adormecida. Então, ele também não consegue se desligar espiritualmente da mãe, e os dois vão para o plano espiritual do jeito que estavam aqui. Ela está grávida e ele está lá dentro para nascer. E ela não consegue se desligar dele nem ele dela. Então, existe descrição em alguns livros de instituições que cuidam exatamente só de mulheres e fazem partos e fazem cesáreas e às vezes da mesma forma que acontece aqui. Porque aquele espírito está esperando, além de trabalho de parto, e ela tem dor, e aí esse espiritinho nasce no plano espiritual, é colocado do lado dela, até que eles vão tomando consciência e vão recebendo passes magnéticos que vão trazendo a consciência, né, para continuar a sua evolução. Então, algumas descrições, essa descrição está nesse livro, A Transição Planetária. Foi escrito pelo espírito Manuel Filomeno de Miranda pelo Divaldo, né, conhecido de nós todos. Então, cesariana ou parto normal realizados no plano espiritual. Casos de mulheres que desencarnam grávidas, no final da gestação, por mortes acidentais. Nesse caso, o espírito se encontra com completa ligação perispiritual. Ele está totalmente ligado ao perispírito dele, que é fetinho, e com sua consciência adormecida. Esse outro livro, que é o Painel da Obsessão, ele fala: a gestante, sem se dar conta do desastre, após ser liberada juntamente com seu filhinho dos liames carnais, passou a sentir dores, sendo então conduzida para o centro cirúrgico de um hospital na esfera extrafísica. Adormecida, foi submetida a uma cesariana, tal qual conhecemos na Terra, e o recém-nascido foi colocado no leito ao seu lado. Eu achei isso assim, muito interessante, né? São coisas pouco faladas, né? Mesmo quando a gente lê, mesmo que a gente tenha muitos livros, e são pouco citados, né?
Tem outro livro que é escrito por esse autor, Emanuel Alves da Silva, pelo espírito de Mariano da Cunha Júnior, que é o senhor Mariano. Ele fala: nós temos casos citados de partos normais e cesarianas que acontecem em algumas instituições que acolhem as mulheres que desencarnam devido a partos, abortos ou até doenças ginecológicas. Então ele fala, eu li esse livro, ele fala dessa instituição, as Filhas de Nazaré, que são chamadas no plano espiritual de As Nazarenas. Ele fala que é um hospital em cima de Sacramento, que é a região onde o senhor Mariano viveu, né, que ele era tio do Eurípides Barçanufo, que é uma instituição em cima, na colônia que existe em cima de Sacramento, que cuida só de mulheres. Não só de parte dessa situação que a gente comentou, mas também, às vezes, aborto, onde a mulher morreu junto numa situação de aborto. E aquele fetinho está agarrado naquela situação que ele desejava muito nascer. E ele faz uma fusão energética com aquela mãe que ele não consegue se libertar, e nem ela dele. Então eles são tratados com passes magnéticos e ficam ali até que aquela sensação que ele pode se libertar e ela também. Então ele cita vários casos, é bem, bem interessante assim. A gente vê como é grave, né? E como é sério as coisas que acontecem aqui e a gente leva, né? E esse dizer aqui, um dizer que eu achei tão bonito, ele é longo, mas eu acho que vale a pena ler para vocês. Ele parece até uma prece falando da gestação. Então ele fala: a gestação é um período de transformações físicas e emocionais importantes para a mulher, um momento transcendental. Então, a futura mamãe verifica no seu corpo a materialização de um ser que emerge da vida imortal. Que sublime e grandiosa missão lhe é dada por Deus, conhecendo uma pessoa, concedendo a uma pessoa a tarefa de poder gerar. Que o Senhor da vida, supremo arquiteto do universo, causa primária de todas as coisas, amor por excelência, derrame suas bênçãos sobre todas as mulheres que cumprem com destemor e alegria a missão de se tornar um ninho de luz, abrigando no seu íntimo uma alma necessitada de galgar mais um degrau evolutivo diante do infinito. O ser reencarnante e sua genitora vivenciam juntos e unidos um momento expressivo e inesquecível, combinando suas vibrações espirituais, sentindo, de acordo com suas faixas evolutivas, a presença da divindade, suprema inteligência do universo. O milagre do amor, o verdadeiro milagre do amor. Eu achei isso assim muito lindo, né? Para a gente levar essa missão da mulher como uma coisa realmente importante, realmente sublime e de muita responsabilidade. E aí uma bibliografia, né? E obrigada a vocês por essa oportunidade.